ajudar quem precisa. Então a gente, além do futebol, a gente procura ajudar as pessoas também. Boa. Temos que agradecer ao Maringá do Orgulho essa colaboração, essa campanha em que eles colaboraram com a cidade, colaboraram com a saúde de Maringá, fazendo uma campanha maravilhosa para o estímulo à doação de sangue. Né? Nós tivemos aqui recentemente toda a comissão técnica para fazer doação, quer dizer, estimulando a nossa cidade a que tenhamos um produto que só conseguimos com a doação do ser humano, não há outra maneira de conseguir o sangue. Todo dia o Banco de Sangue do Dom Bosco necessita de doação de sangue. Então é uma honra receber deste grupo, mais uma vez, o estímulo à doação de sangue. É isso que nós precisamos para que não haja absolutamente a falta de sangue na nossa cidade. Muito obrigado ao grupo.